Vamos para as informações? Repito, antes da minha opinião, eu vou trazer a apuração, a informação. E aí eu procurei um membro da diretoria do Flamengo para entender o que pensa a diretoria sobre a decisão do Tite em colocar grande parte dos reservas, dos titulares, entre os reservas no jogo contra o São Paulo. Jogo esse que saiu até barato, porque eu acho que o São Paulo dominou o Flamengo, tanto no primeiro tempo quanto no segundo tempo. 1-0 saiu até barato. Acho que o São Paulo poderia ter feito até um placar mais elástico. Lembrando que o São Paulo foi com o time titular. Ou seja, pensou no Campeonato Brasileiro. O São Paulo venceu o Goiás no jogo de ida. O próximo jogo é só na quinta-feira. E aí o São Paulo pensou, beleza, dá tempo de recuperar ou até mesmo poupar os jogadores na quinta-feira, tendo visto que a gente saiu na frente. Então vamos com o time titular para buscar uma vitória em cima do Flamengo. E conseguiu essa vitória. Já o Flamengo botou grande parte dos reservas em campo para iniciar a partida. Algo que a torcida do Flamengo não gostou nem um pouco. E dando a entender que está menosprezando o Campeonato Brasileiro para poder priorizar a Copa do Brasil. E hoje, domingo, logo depois do jogo, dia seguinte do jogo, lembrando que é folga para o elenco rubro-negro, se reapresentou na segunda-feira, eu procurei um membro da diretoria do Flamengo para entender por que poupar, está priorizando, a decisão de priorizar foi de quem. E essa pessoa me disse o seguinte, presta muita atenção no que essa pessoa me falou, abre aspas, não houve priorização não, Verê. Houve desfalques por contusão e cartões, além de controle de carga para não estourar ninguém. Há em todos os jogos controle de carga dos mais desgastados. Gerson jogou 45 minutos, Arrascaeta jogou menos que 45 minutos. Risco mitigado. Dependendo do desenrolar do jogo, segurariam mais ou nem entrariam. E nem é uma questão de priorizar esse para descansar no próximo. É a sequência e o nível de desgaste. O risco de lesão é nesse. Por isso descansaram mais nesse jogo contra o São Paulo. Treinaram menos e jogaram menos. Para o próximo jogo, o desgaste já está menor. Há de se respeitar a ciência, a fisiologia e os profissionais do futebol, que no Flamengo, na minha opinião, Vini, temos os melhores. Quando nós, quem milita no futebol, quem trabalha informando e quem comenta, leva o debate para o lugar comum do torcedor, estamos jogando contra o esporte, limitando a discussão a achismo. Está aí o lado da diretoria do Flamengo. Com isso, a diretoria respalda o técnico Tite nas decisões, entende que as decisões não foram para priorizar uma competição ou outra, foi porque nesse jogo os atletas estavam desgastados e por isso eles não iniciaram a partida e, segundo essa pessoa da diretoria do Flamengo, poderiam nem entrar caso o resultado tivesse positivo. Beleza, eu agora vou dar a minha opinião. Eu acho que o Flamengo perdeu uma grande oportunidade de continuar na liderança mesmo com um jogo a menos. Se, beleza, estão desgastados, mas o Gerson entrou no segundo tempo, como a gente pôde ver, jogou 45 minutos. Arrascaeta entrou no segundo tempo, jogou 45 minutos. No banco de reservas, ele tinha Fabrício Bruno, ele tinha Varela, ele tinha Pulgar, ele tinha Gerson, ele tinha Arrascaeta. Todos esses jogadores poderiam ter iniciado a partida e poderiam sair no decorrer do jogo. O problema para mim é o seguinte, né? A gente não tem a certeza que se o Flamengo tivesse colocado o time titular, venceria o jogo. Mas ao menos daria um recado a todos os envolvidos nessa situação, a torcida, que estão buscando priorizar o Campeonato Brasileiro. Eu não acho certo o Flamengo sendo líder, você, entre aspas, poupar no Campeonato Brasileiro para poder jogar com o time titular na quarta-feira contra o Palmeiras pela Copa do Brasil. Pedro e Luiz Araújo suspensos, beleza, esses aí não poderiam entrar em campo, apesar do Pedro ter forçado o cartão amarelo no último jogo, o que eu achei errado. O Luiz Araújo acabou sendo suspenso por conta de um erro de arbitragem. Cebolinha, de fato, está com uma pequena lesão muscular, não tinha condições de jogo. O De La Cruz com dores no joelho, mas aí fica a pergunta, se fosse uma final ele não jogaria? É óbvio que jogaria. Então eles pouparam agora. Bruno Henrique, entrou muito mal. E aí a gente não pode deixar de falar isso. A forma como os jogadores que entraram em campo como titulares atuaram. Um time sem vontade, um time sem tesão, sem gana para vencer. O que acontece, por exemplo, com Vitor Hugo e Lohan, dois jovens jogadores, que não demonstram nenhuma disposição em campo. Nenhuma. O Vitor Hugo parece que está jogando por obrigação sempre que entra. Parece que está em outro mundo. O Lohan, há pouco tempo, estava comendo a bola, jogando muito bem. E, de repente, caiu de produção. Por quê?
dois são jovens e estão sem vontade de jogar. Gabigol reclamou tanto, tanto, que não recebeu oportunidade como titular. E aí, quando recebe oportunidade como titular, o que, que acontece? Nada. Na verdade, aconteceu. Teve um lance que foi bizonho dele. Ele pisou na bola, ele tropeçou na bola. Gabigol foi muito mal ontem em campo. Não foi só Gabigol. Bruno Henrique, eu não vou julgar. Jogou um sacrifício. O próprio Tite mencionou isso na entrevista coletiva. Mas ele teve uma atitude ontem que eu achei um absurdo. Falta de inteligência total. Ele já havia saído, ele já tinha sido substituído. Estava no banco de reservas. Ele sabia que estava pendurado. Se ele levasse cartão amarelo, ele iria virar desfalque contra o Palmeiras no próximo domingo pelo Campeonato Brasileiro. Aí ficou reclamando da arbitragem, reclamando. Levou o amarelo, pronto, tá fora. Tá suspenso. Ah, ele forçou. Se ele forçou, ele foi irresponsável. E se ele não forçou, ele também foi irresponsável. Falta de inteligência total do Bruno Henrique no banco de reservas. Já para que reclamar da arbitragem no banco de reservas? Davi Luiz e Léo Pereira foram muito mal ontem na zaga. Muito mal. Vinha muito mal em campo. O Wesley, coitado, vai ter pesadelos com o Ferreirinha. O Wesley sofreu com o Ferreirinha. O Alan eu já cansei de criticar. Eu não consigo nem mais defender. Tá jogando muito mal. E tem uma imagem do JP Drone no Instagram, eu vi essa imagem. Todos os 11 jogadores do Flamengo estavam dentro da grande área na hora do gol de cabeça do Calleri ontem contra o Flamengo. O Calleri subiu sozinho. O Flamengo tinha 11 jogadores dentro da área. O Calleri subiu sozinho. E bola aérea defensiva tem sido um problema para o Flamengo. 3 dos últimos 5 gols sofridos pelo Flamengo foram de bola parada. Ou seja, a equipe de Tite sofreu com gol de bola parada na derrota para o Fortaleza, na vitória de virada por 2x1 em cima do Criciúma, que teve aquele pênalti lá de sinuca, e ontem na derrota para o São Paulo. Então, assim, eu acho que o problema foi tudo. Na minha opinião, errado em priorizar o jogo de quarto. Acho que poderia ter dado um valor maior a esse jogo contra o São Paulo. Agora a pressão no outro jogo, no próximo domingo, contra o Palmeiras, pelo Campeonato Brasileiro, aumenta demais. Aumenta muito. O Flamengo tem que ganhar esse jogo. Todo mundo sabia que o Botafogo ia pegar o Lanterna no Campeonato Brasileiro, o Atlético Goianiense. Todo mundo sabia que a chance do Botafogo ganhar era enorme. E o Botafogo não poupou. Entrou com seu time principal, isso precisa ser dito. Foi lá, fez o dever fora de casa e venceu por 4-1 o Atlético Goianiense. O Flamengo perdeu a liderança. E agora precisa correr atrás no outro final de semana contra o Palmeiras. Jogo muito difícil no Maracanã. Inclusive o jogo que vai acontecer no Dia dos Pais. Além do erro na escolha, na minha visão, tem desempenho coletivo, que foi pífio, horrível, e o desempenho individual. Os jogadores pareciam que não queriam ganhar. Entraram em campo, ah, beleza, o que a gente conseguir aqui tá ótimo, a verdade é essa. É óbvio que eles não entram assim, gente. Mas o desempenho individual foi muito abaixo. Eu esperava mais até mesmo do Matheus Gonçalves. Esperava mais de todo mundo. E ninguém jogou bem, a verdade é essa. A verdade é essa. E o Tite tem que parar de ficar botando Léo Ortiz de volante. Tinha volante à disposição dele. Bota o Igor Jesus. Bota o Everton Araújo. Vai ficar forçando a barra com o Léo Ortiz de volante. Botasse ele na zaga, então, no lugar do Léo Pereira, que foi titular no último jogo. Então, acho que deu tudo errado. A verdade é essa. E agora o Flamengo tem uma sequência muito pesada. Palmeiras, Copa do Brasil. Palmeiras, Campeonato Brasileiro. Bolívar, Libertadores. E depois Botafogo, Campeonato Brasileiro. São 4 jogos extremamente importantes para o Flamengo nesse período de agosto aí. Beleza? Para finalizar nosso vídeo, galera, o Flamengo recebeu a informação que o Rennes da França vai aumentar a proposta pelo zagueiro Fabrício Bruno. Lembrando que a primeira proposta foi de 14 milhões de euros, sendo 12,5 de maneira fixa e 1,5 através de bônus. O Flamengo recusou e agora a diretoria do Flamengo foi comunicada que o time francês vai aumentar a oferta. O Flamengo apenas espera. Vai aceitar? A gente não tem como saber. Não tem como prever o futuro. Não tem bola de cristal. Vai que os caras oferecem aí 20 milhões de euros. Aí é uma proposta que, enfim, é irrecusável. Mas agora é aguardar. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Uma ótima semana a todos. Flamengo folgando nesse domingo. Se reapresenta segunda. Treina segunda e terça no Ninho do Urubu. E depois viaja para São Paulo para pegar o Palmeiras lá no Allianz Parque, pela Copa do Brasil, desculpa. É, rapaziada, ficamos aí com o nosso giro de notícias do maior clube brasileiro, o Flamengo. Você gostou das notícias? Já chega deixando seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para você ficar podendo de tudo, não tá perdendo nada. A gente manda aí um abraço para você, um grande abraço no coração. Até mais. Vamos que vamos.